Pô, cara, muita paz, sabe? Muito trabalho, que todo mundo se dê bem aí, que a paz realmente reine no Rio de Janeiro, que pô, esse povo aqui merece, olha que lugar lindo a gente tem. Quero encontrar muita paz, muita alegria, muito esporte, muita saúde. Não, daqui 6 anos eu tenho certeza que vai melhorar muita coisa, que as Olimpíadas vão vir, vai melhorar muito aqui a imagem do Brasil. O Rio de Janeiro é característico pelas praias, né? Tem várias belezas naturais, são as praias, é o Cristo, é o Pão de Açúcar, tudo que tem para curtir. Esse momento aqui é a melhor coisa. Que todo mundo que venha de fora goste, que olhe para o nosso país e veja que a gente está representando bem, que a cidade é muito bonita e que a gente vai mostrar o que a gente tem de melhor, realmente. Então a gente vê na família, os amigos que trabalham aqui, todo mundo quer que a cidade dê certo, quer fazer o melhor espetáculo do mundo. A gente vai provar que dá para fazer e vai ser muito legal. Carioca tem um jeito diferente de fazer as coisas, né? Eu acho Vai que ser o legal. carioca está tendo orgulho da cidade dele de novo. Então, todo mundo lá, agora vai dar certo. É a nossa década. É a E é a nossa nossa. década. É isso aí, é a Exato. nossa década.